Salve, galera. Nossa, peraí. Errei. Fala, galera. Beleza? Vamos lá. Aqui passando mais uma vez, coisa rápida, né? Ai, esqueci de desativar a porra do WhatsApp. Mas bem que não faz diferença, o vizinho tá com barulho até agora. Agora é 1h19, a hora que eu tô gravando isso aqui. Certo? Então aí, feliz ano novo, né? Pra quem acompanha aqui o canal, certo? Não só pra quem acompanha o canal, né? Mas enfim. Como eu falei no dia 2, né? A gente já vai voltar, certo? Com os vídeos. Eu tenho a impressão. Eu ia falar, eu tenho a certeza, mas eu tenho a impressão que eu não vou conseguir postar justamente no dia 2, mas eu vou tentar, né? Eu não tenho nada gravado, porque eu passei muito tempo tentando agilizar algumas coisas, né? Como eu falei, eu vou começar a postar postar um pouco mais vídeos, né, durante o dia. E os vídeos dos dias, né? Eles vão começar às 11 horas da manhã, certo? Na mesma linha, né? Vai ser Stardew Valley, Devil May Cry e Dragon Ball, né? Eu falo só desses dois, né? Devil May Cry e Dragon Ball, porque Devil May Cry falta basicamente mais um vídeo pra acabar, e Dragon Ball deve faltar uns dois, mais ou menos, né? Borderlands, os três Borderlands, falta muito ainda. Pokémon, eu vou colocar outro jogo, né, outra hack do Firehag no lugar, certo? Eu andei testando ela. Em alguns momentos ela dá uma travada, né, mas dá pra contornar, certo? E também, né, como eu falei, vamos começar uma hora antes, então a gente vai ter pelo menos mais 2 horas depois, né, no final, certo? Que eu vou postar, baixei, né, um emulador do PlayStation 3 e um do Xbox 360, né, então vão ter alguns jogos que eu já queria ter trazido há muitos anos, mas eu não conseguia, né, como por exemplo, o primeiro Forza Horizon, que como eu falei, pra mim foi um dos melhores jogos de carro que eu já joguei na minha vida, cara. Assim, é surreal o quanto eu me diverti jogando aquele jogo. E o outro vai ser o God of War Ascension, né? Eu vou trazer ele mais ou menos em paralelo com o God of War 2, né? Então, um dia vai sair o 2, no outro o Ascension, e por aí vai, né? Depois eu vou trazer o 3, Ghost of Sparta e tudo mais, pra que a gente possa terminar todos os God of Wars, né? Porque aqui no canal já tem o 2018, já tem o 1, e já tem uma live do Ragnarok, né? O que é a live do Ragnarok? Ela tá em partes, né? Mas, cara, foram mais de 30 horas, basicamente, né? De lives do God of War Ragnarok, que já estão no canal, certo? Então, esse aí, mais uma vez, feliz ano novo. Dia 2, 11 horas da manhã, Stardew Valley. E aí vai, né? Até ali mais ou menos, acho que umas 8 horas, né? Postando vídeo. Então, das 11 às 8, né? Vão ter vídeos, certo? E vai ser todos os dias dessa vez, né? Eu vou tentar, né, a partir ali do meio da semana, mais ou menos, né, eu vou tentar deixar na descrição o meu Instagram, né, porque eu vou iniciar um projeto novo, né, com meu primo, com um dos quartos aqui na casa, né, a gente vai montar uma academia caseira, né, com peso de cimento, barras de cano e tudo mais, né. Porque a gente vai, eu no caso, né, ele já tinha parado, vou parar de ir pra academia, né, porque eu acho que tá compensando mais eu fazer isso em casa agora, certo? Por enquanto, né, mas é isso aí, como eu falei, feliz ano novo, a partir do dia 2, né, no caso, amanhã, das 11 às 8, vídeos, né, a cada uma hora, certo? E cada dessa vez eu vou ir até o final e vou manter esta frequência, né? Ou tentar, pelo menos. Então é isso aí, pela última vez, né? Feliz ano novo, galera. Valeu, falou. E até a próxima. Fui.